na minha, porra, cadê seu celular? Não, mas eu quebrei o meu celular, caralho. Agora eu tô tomando cerveja, cara! Ô, Jordão! Jordão! Cara! Caraca, o celular deve estar só, hein, meu? Ô, meu, cadê aí? Tô vendo. Olha a parada da minha cerveja, a cega tá toda ali, vai cá, vem. Botou o copo ali, ó. Quem? Olha aí, a parada, olha ali.